transistor. Recife é o circuito. O país é um chip. Se a terra é um rádio, qual é a música? Mangue beat. Mangue. Mangue beat. Mangue. Pelos olhos, ouvidos, línguas, narizes, fios elétricos, ondas sonoras, vírus conduzidos a cabo, UHF, antenas, agulhas, mangue-me. Mangue-me. Mangue. Eletricidade alimenta tanto quanto oxigênio. Meus pulmões ligados, informações entram pelas narinas e da cultura sai mau hálito. Ideologia. Yeah.